Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu quero falar hoje sobre português. Eu já fiz um vídeo sobre como eu aprendi português, mas hoje eu vou falar sobre dificuldades que eu tenho quando estou falando português e coisas que eu não muito, que eu não entendo muito bem, talvez. E então, se você tem algumas dicas ou algumas ideias como eu posso a melhorar meu português, por favor, escreva nos comentários. E por isso já estou muito agradecida pelo cada dica que você dá para mim. Então, vamos começar. Como eu já falei no outro vídeo, eu aprendi português um pouco diferente que as outras línguas que eu aprendi. Porque espanhol, francês e inglês eu aprendi na escola, então eu tenho essa estrutura dos livros e tudo isso. Mas como eu não aprendi português como isso, e mais de viver a vida no Brasil e escutar pessoas falando português, e bem diferente para mim, e eu tenho os seguintes problemas com o português. Primeira coisa é que eu não tenho ideia da gramática. Eu estou falando só o que estou sentindo e por isso, sim, alguns verbos estou confundindo os gêneros. Eu penso, não, estou fitando com as palavras e tudo isso está acontecendo, infelizmente, comigo, que está algumas vezes muito difícil. Penso que as pessoas podem entender o que estou falando, mas, sim, não está muito bonito, né? Se você usar os gêneros errados. E sim, estou tentando de dar atenção neste, mas não estou ainda confundindo muitas coisas. Uma outra coisa que eu tenho problemas está falando em tempo passado. Então, quando eu falo no presente, tudo bom, eu posso mais ou menos conjugar os verbos, mas no passado não está possível para mim. Por isso eu estou falando muitas vezes no presente, na presente. Você viu? Já não sei se estou no presente, na presente. Mas sim, estou falando muito tempo sobre agora. Eu vou, mas quero falar que eu fui, foi, não sei, para algum lugar. Então muitas vezes as pessoas não podem entender o que quero falar, porque, sim, quando eu quero falar sobre uma experiência, sobre uma história de passado, isso é muito difícil para mim para falar. E tudo isso com fazer, por exemplo. Fiz, fez, faz. Não tenho nenhuma ideia quando eu uso qual forma. E, sim, está um pouco ruim. Mas, sim, esse é um ponto que quero melhorar com certeza. Um outro problema que eu tenho é que, como eu falei, eu aprendi, claro, eu posso falar alemão, inglês e espanhol. No começo eu confundi tudo as palavras em português e espanhol, porque as línguas são similares, né? Mas não estava a mesma coisa, mas eu fiz uma mistura de todas as frases que eu falei. Todo tempo tem uma palavra em espanhol lá, e penso que está muito confuso para muitas pessoas para entender o que eu quero falar. Mas sim, penso que isso melhorou um pouco, porque sim, estou falando muito, muito mais português que espanhol. Agora eu já está, infelizmente, esquecendo meu espanhol. Eu posso entender espanhol ainda, mas falar é muito difícil para mim. Agora estou fazendo exatamente o outro direção. Quando quero falar espanhol, estou usando palavras português para falar espanhol. E sim, é tudo uma mistura. Mas com isso, acontecem basicamente três coisas comigo. Eu estou, algumas vezes, que estou orgulhosa,
que algumas vezes eu estou criando, baseando palavras que eu não sei em português em palavras de espanhol, inglês ou alemão. E alguns dar certo, estou todo o tempo feliz quando está acontecendo, que eu posso falar uma palavra que eu aprendi sem aprender. Mas muitas vezes acontece que estou só misturando ou só estou falando sobre palavras que não existem. Sim, bem difícil, porque eu vou dar um exemplo. Por exemplo, a palavra genorme. Para mim, existe uma palavra genorme, mas não existe, né? Está enorme, gigante, mas eu todo o tempo falo a palavra genorme. Até uma pessoa fala para mim: o que você quer falar com isso? Esse não é uma palavra. Mas eu não consigo entender que essas palavras não existem, porque em minha cabeça essas palavras existem. É bem difícil, então, para mim. Sim, mas assim, a mistura das línguas que estão algumas vezes dando erros para mim. Sim, mas que mais? As palavras que eu estou criando que não existem também. Tem muitas histórias divertidas sobre isso. Eu já, por exemplo, a palavra calça. Eu usei muitas vezes a palavra pantalão para isso. Mas por que pantalão? Porque pants in English, eu penso. Não sei agora a palavra em espanhol, mas talvez seja uma coisa similar. Mas para mim, eu falei todo o tempo pantalão para calça. E claro que nenhuma pessoa pode entender o que quero falar com isso, né? Sim, então, esse é um problema muito grande para mim, mas penso que este posso melhorar quando, sim, estou praticando talvez com estes vídeos também e estou lendo mais coisas em português. Penso que com este vai já melhorar e, sim, este vai dar tudo certo, então, espero, pelo menos. E que mais? Tem mais dois problemas que eu preciso suas dicas como posso melhorar, porque estou confundindo todo o tempo as verbos ser e estar, porque na língua alemã você tem so sein, que é a mesma palavra para ser e estar, sim, para ser e estar. Então, eu sei porque no começo eu não entendi que tem uma diferença e depois eu escutei que pessoas estão usando palavras diferentes e uma vez eu procuro então a regra na gramática, eu vi que ser está mais uma coisa constante, talvez, e estar é mais para coisas que estão acontecendo no momento. Eu entendi, mas quando eu estou usando, eu estou confundindo, porque quando estou só falando como agora, não tenho tempo muito para pensar muito bem e por isso, infelizmente, estou confundindo e pessoas estão falando para mim este erro que estou fazendo muitas vezes já. E estou feliz sobre isso porque penso que é importante que você pode identificar seus erros e melhorar. Mas sim, infelizmente ainda não funciona na minha cabeça ainda que tem uma diferença entre esses verbos. E uma coisa, talvez quando você já assistir algumas outras vídeos de mim, quando eu quero falar sobre números, nossa, gente, eu não posso. Eu aprendi, claro, os números, mas para mim, por exemplo, quando quero falar 500, muitas vezes vou falar 500, porque fez sentido para mim, 200, 300, 400, mas por que não 5? 500. Para mim, não fez sentido que está 500.
Então, com coisas como isso, eu estou muito confundido e não está funcionando muito bem para falar números. Então, se você tem uma dica aqui, vou estar muito feliz porque está um horror meus números. E também bem difícil para mim porque na idioma alemão, você, por exemplo, quando você tem o número 63, você vai falar também em inglês 63, sim? Então você fala primeiro o número, quase falou gigante, sim. Não, você fala primeiro o valor maior e depois o pequeno número, né? Mas em alemão você fala 63, então você começa com o 3 e depois fala o 6, e não o 6 e 3. E isso é muito diferente, não sei por que estamos fazendo isso na língua alemã, mas sim. Também estava um pouco diferente para me falar, então quando eu vi um número para falar, eu tenho que pensar diferente e sim. Então, penso que, não, estou com certeza que tenho muito, muito mais problemas com português, mas penso que esses são os problemas maiores que eu posso até agora identificar. Se você tem alguma outra ideia ou que eu posso melhorar, também escreve nos comentários. De novo, estou muito, muito feliz que se você tem algumas dicas para mim e sim. Espero que você goste do vídeo. Se você também está aprendendo uma língua e você pode falar sobre suas dificuldades ou alguma coisa, você pode também escrever e podemos falar um pouco sobre isso. E sim, até a próxima. Tchau!